pouca gente vai apanhar as picas. Mas na minha altura havia grandes bailes ali numa quinta, aqui perto de nós, chamámos-la Quinta da Gril. Então, raparigas e rapazes juntavam-se todos e iam-se apanhar as picas. Caminho da Oliveira, um bocadinho da cepa, as picas e as flores rupestres. Assim nos falei. E então, diziam os antigos que na quinta-feira da Ascensão não se trabalhava, não se fazia nada. Na véspera, iam apanhar, comer para os animais, iam apanhar o que houvesse para comer, ervilhas ou outra coisa qualquer, quase sempre era ervilhas que era para fazer com o coelho na quinta-feira da Ascensão. Que havia uma hora que nem os pássaros iam aos ninhos, nem a água corria nos rios. Isto era uma coisa que eu me fazia muita confusão, como é que a água parava e os pássaros nem os ninhos. Mas era o que dizia a história, que na quinta-feira da Ascensão ninguém fazia nada. Que um dia uma senhora que foi fazer a limpeza dela e caiu lá em casa, uma parede. E que essa parede, que no outro dia tinha pingos de sangue a escorrer por ela abaixo, porque infringiu a norma da quinta-feira da Ascensão do Dia Santo. E eles diziam isto e são, a gente sabe que com certeza que eram histórias, penso eu que quero, mas era assim. E então a quinta-feira da Ascensão era muito guardada antigamente. Ninguém fazia nada nas fazendas, ninguém era, pronto, era guardado, era guardado. Não se fazia coisa isso mesmo. O ramo é guardado com um bocadinho de pão dentro, o pão não envelhece dentro do ramo da espiga. Está de um ano ao outro e não envelhece. E então punha-se um bocadinho de pão, do pouco que havia, no ramo da espiga e pendurava-se até ao outro ano. Só se deitava fora no outro ano a seguir, quando se fosse apanhar a espiga novamente. Por exemplo, o meu está atrás de uma porta. Está lá penduradinho. Até que venha, se Deus quiser, se eu cá tiver, o ano outra vez.